Olá, turma do artesanato, tudo bem com vocês? Magnani Sena, do canal Havaianas Bordados. Gente, olha esta arte. Olha, imagina uma menina, uma lindinha com um pezinho aqui dentro. Olha que coisa mais linda essa sandalinha, gente. Essa aqui é a 23, 24, tá? O piu-piu, né? O pintinho mais fofinho e malandro da TV, que eu resolvi bordar para dar de presente para a filhinha de uma amiga minha, e resolvi gravar. Material usado: miçangas 9/0, amarela, preta, laranja e azul, tá? Essas miçanguinhas 9/0, a numeração, nylon 25, tá? Somente. E a colinha que eu uso, que as meninas sempre estão me perguntando, é essa aqui, ó. Ela é usada em bijuteria, tá? Strass, pedraria, chatons, vidrilho, metais. Ela seca transparente. Eu gosto de colocar uma gotinha dela nos nylon, nas amarrações, tá? Nos nylon. Então vamos lá, ó. Ela é feita, gente. Primeiro a gente borda a alça, faz o desenho do piu-piu. Depois a gente faz o acabamento aqui, ó, nas laterais, que dá um charme, não dá? Olha que linda que fica. É um charme. Primeiro, você faz o desenho na alça. Depois você faz as laterais, esse acabamento aqui que eu acho que fica lindo. E depois a gente faz o solado. Não vai dar pra fazer tudo num vídeo só. Então o que que eu vou fazer? Eu vou começar esse meizinho aqui com vocês, que é onde que o pessoal mais reclama. Vou fazer até aqui, ó, o piu-piu até aqui. A partir daqui, gente, vocês vão recomeçar aqui. Então, não tem necessidade de eu ficar bordando tudo isso aqui com vocês, porque leva muito tempo. Vou fazer o primeiro vídeo. Depois eu vou fazer o acabamento, que eu quero explicar aqui, ó, esse meizinho, essa viradinha aqui, ó, como que fica certinho assim, olha. A viradinha, tá? E depois esse soladinho aqui que eu já expliquei, mas eu quero explicar para vocês novamente um detalhe, tá? Ó, ficou todo certinho, olha só. Eu coloquei um intervalo de uma da miçanguinha amarela para preta, 6 miçanguinhas pretas. Então vamos lá, então a primeira parte do vídeo é fazer o piu-piu, o pintinho mais fofinho e malandro da TV. Então vamos lá. Nylon 25, agulha número 9 extra longa, chinelinho 23, 24, tamanho que vocês preferirem. Esse desenho que dá para vocês fazer qualquer numeração. Claro que numeração maior você vai repetir mais vezes o desenho, tá? Já passei a linha na agulha. Vou chegar um pouquinho para lá. Tá? Ó, vou descer com a agulha aqui. Pode ser aqui. Desce com a agulha. Eu tirei a alça aqui, por ser muito pequenininha a sandália, atrapalha um pouquinho, tá? Puxa, aqui nessa pontinha desse nylon aqui, ó, você vai dar um nozinho. Um, tá vendo? Uns dois nozinhos. Dá os dois, eu vou fazer bem calmamente para vocês entenderem, tá? A câmera, gente, pelo amor de Deus, ainda tô ajustando ela. Se vocês tiverem, ó, onde que o nozinho saiu? Aqui, ó, não dá nem para vocês verem. Vamos pegar a nossa colinha que seca, transparente, e passa em cima dela aqui, ó. Pronto. Olha lá. Viu? Ela não sai ali de jeito, mas ainda mais chinelinho infantil, que criança, né? Corre, brinca. Aí vamos lá. Você saiu com o nylon aqui. Você vai subir aqui, ó, do ladinho, pra sair lá no meio. Aqui, ó. Vamos fazer esse meizinho aqui. Tá? Sobe esse meizinho. Vamos colocar 7 miçanguinhas pretas. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Pronto. Eu quero gravar pelo menos um vídeo de miçanguinha toda semana com modelo novo. Vamos ver, né? Aqui, ó. Desce aqui, reto. Faz esse meizinho aqui, ó.
Tá vendo? Agora aqui você vai subir aqui. Se vocês acharem melhor, viu, gente? Tirar. Então, gente, sobe aqui, ó. Não sobe muito na beiradinha, não, pra não rasgar a borracha, tá? Aqui nesses risquinhos que tem na Havaiana. Sobe. Tá? Vocês podem mandar os modelinhos aí pra mim também, viu? Pra ajudar. Agora eu quero, ó, o meio. Tá aqui o meio, não tá? Pra cá vão ter 3 carreirinhas de miçanga preta. Tudo que eu fizer desse lado, vocês vão fazer desse aqui, tá bom? Tirei o nome. Tira o nome pra não ficar alto o bordado. Tá, ó. Corta aqui essa pontinha. Vamos colocar assim, assim, ó. Aí, acho que assim fica melhor pra vocês. Vira ela assim. Aí, o jeito de pegar no chinelo, vocês vão colocar 7 miçanguinhas, né? 7, tá? 3, 4, 5, 6, 7. Vamos descer. E vamos tentar aqui, ó. Subir reto aqui, ó. Onde que a gente deu o nozinho, tá vendo? Olha lá, ó. Viu? Aí agora vocês vão fazer 3 carreirinhas de preta. Além desse o meiozinho aqui, vocês vão fazer mais. Fizemos uma e mais 2. 5, 6, 7. Desce até o final e vem aqui reto, ó. Tá? Ó. Nem muito lá embaixo pra não rasgar a correia, tá? No risquinho que a Havaiana tem. Aí assim, puxa. Ó lá, viu? Aí você vem aqui, passa a agulha pra cá, pra você subir. Achei esse modelinho de coisa mais linda aí, Dia das Crianças, tá, gente? Pra vocês bordarem, vender e ganhar muito dinheiro. Pronto, passa a agulha aqui. Vamos virar aqui assim, ó. É porque eu bordo assim, tá, gente? Virando pra dar... Sobe aqui, ó lá, ó. Viu onde que eu subi? Sobe. Essa agulha é tudo de bom pra bordar com miçanguinha. Adoro. Não gosto de agulha curtinha de jeito nenhum. 3, 6, 7. Eu também já acostumei, né? Mas aí o jeitinho assim, cada um vai pegando seu jeitinho aqui, ó. Desce reto aqui. Tá? Olha que pezinho de uma tchutchuca mais linda, gente. Pronto. A linha, de vez em quando ela dá uns nós aqui, que pelo amor de Deus, gente. Ninguém explica essa. Ó. Desceu reto. Aí, ó. Você fez um meizinho. Ó, oh, telefone. Fez um meizinho, colocou 1, 2, 3. Outra, eita. Sobe do ladinho. Eu vou cortar a ponta dessa linha aqui, que ela tá embolando muito. Pronto. Eu coloquei muito grande. E aí já viu, né? Agora a gente vai começar. Tá vendo? Vocês fizeram aqui, ó, o meizinho, que é uma carreirinha, e pra cá 3, ó, 3 só preta. Agora nós vamos começar a desenhar o piu-piu, tá? Vocês vão colocar assim, ó, duas, eu vou falando pra vocês, 2 pretas, deixa eu colocar, chegar esses miçangas pra cá, que fica melhor pra mim. Vou colocar um pouquinho de preto aqui, ó, porque as minhas miçanguinhas caíram, nossa senhora, bagunçou tudo. Vocês vão colocar 2 miçanguinhas pretas, 1 amarela, 1 preta, 1 amarela e 2 pretas, tá? Eu gosto de ir falando assim porque tem gente que copia. Aqui, ó. Ó, tá vendo? 2 pretas, 1 amarela, 1 preta, 1 amarela e 2 pretas. Colocou, gente, você vai descer reto lá na frente, ó. Tá? Desce aqui, ó. Olha lá. Eu espero que a minha câmera me ajude hoje. Sobe aqui do ladinho. Agora você vai colocar 2 pretinhas. É fácil, gente. É só a sequência da 3 amarelas e 2 pretinhas, tá? Ó. Colocou. Desce.
com as suas miçangas e vem aqui, ó, retinho aqui, ó. Eu vou postar esse vídeo ainda hoje pra vocês, tá? Aqui. Aí você sobe aqui do ladinho, no risquinho aqui, ó. Tá vendo? Sobe e vão colocar 7 miçanguinhas amarelas. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Colocou 7. Desce. E vai lá do outro lado. Ó. Desce reto, tá? Deixa o... não é força não, é jeito. Seu bordado ficar retinho, tá? Pronto, sobe aqui do ladinho aqui, ó. Depois dessa 7. Agora você vai colocar uma amarela, duas azuis. Uma amarela, duas azuis de novo. E uma amarela. Vou mostrar vocês. Aqui, ó. Coloquei uma amarela, duas azuis, uma amarela, duas azuis e uma amarela. Nessa sequência. Desce até o final. Tá vendo? E vem aqui, ó. Reto. Olha lá, ó. Olha lá, viu? Depois você sobe aqui do ladinho. E vamos colocar uma amarela, uma azul, o olho dele é azul, uma preta, uma pretinha, uma amarela, uma preta, uma azul e uma amarela. Uma azul e uma amarela. Aqui, ó. Amarela, azul, preta. Depois uma amarela no meio, preta, azul e amarela. Tá bom? Desce até o final e vai com sua linha reta lá do outro lado. Ó, os olhinhos dele. Subiu aqui, tá? Sobe aqui. Agora nós vamos colocar 2 amarelas, 3 laranjas e 2 amarelas. Uma, duas, três. E 2 amarelas. 1, 2. Ó. Tá? Desce lá. E vem aqui, ó. Desce reto com a agulha, tá vendo? A havaiana, eu gosto dela, que ela é tão macia que nem precisa de alicate. Eu gosto. Tá? Sobe aqui do ladinho no risquinho, ó, gente. Tá? Nem muito lá na frente e nem muito atrás, pra não rasgar. Aí depois vocês vão colocar agora. Duas pretas, 3 amarelas, 1, 2, 3. Deixa eu pegar aqui que eu mostro pra vocês. Ó, tá? Desceu aqui pra vocês bordarem o final de semana, tá? Vou deixar a dever de casa pra vocês. Pronto. Aperta, puxa, pro seu bordado ficar certinho. Sobe do ladinho aqui. Agora vocês vão colocar uma preta. Esse processo aqui você vai repetir 2 vezes. 1, 2, 3, 3, né? 4, 5 e mais 1. Tá vendo? 5 amarelas e 2 pretas. Desce aqui. Vem aqui, desce reto com sua agulha, ó. O jeito de pegar na agulha também é muito importante, tá? Principalmente para fazer o solado. Tenham paciência, viu, gente? Não desistam, não, porque esse trabalho é um trabalho maravilhoso. É uma arte linda. Vamos fazer o mesmo processo. Uma pretinha. 1, 2, 3, 4, 5 e mais uma. Desce até o final. E vamos descer reto lá na frente. Ó. Tá? Pronto. Agora o que, que vai acontecer? Vamos subir aqui do lado. Sempre onde que você desce com a agulha, você sobe, tá? Agora nós vamos colocar 2 pretinhas. 1, 2. Uma laranja. Fazer as perninhas dele. Uma laranja. Uma preta.
outra laranja e duas pretinhas. Eu vou mostrar para vocês. Uma laranja e mais duas, uma, duas. Aqui, ó. Tá vendo? Duas pretas, uma laranja, uma preta, uma laranja e duas pretas. Desce lá até o final e vem aqui, ó. Desce reto. Ó, agora aqui você vai subir aqui, tá? Sobe. Pronto. Repetir o mesmo processo. Duas pretinhas, uma laranja. Uma laranja, uma preta, uma laranja. Uma laranja e duas pretinhas. Uma, duas. Ó, tá? Desce até lá no final. Vem aqui, ó. Ó lá, tá? Agora nós vamos finalizar fazendo aqui, ó. Sobe aqui do ladinho. Vamos colocar três laranjas. Uma, duas, três. Uma preta e mais três laranjas para fazer as perninhas dele. Uma, duas, três. Aqui, ó. Tá? Desce. E vem aqui, ó. Desce reto. Pronto. Olha o nosso pipiu pronto, gente. Olha. Olha que lindeza. Olho azul. Agora vamos parar de gracinha e vamos continuar. Agora vocês vão colocar. Sobe com a agulha aqui do lado. Vai colocar sete miçanguinhas. Deixa eu ver. Quatro. Quatro. Cinco, seis, sete. Agora a gente vai fazer três carreirinhas de preto. Desce aqui do outro lado. Ó. Tá? Fazer isso três vezes. E nós vamos recomeçar a fazer o piu-piu novamente. Vamos lá. Três. Três, quatro, cinco, sete. Só miçanguinha preta, viu? Para dar um intervalo entre um desenho e outro. Desce aqui. Ó. Tá? Sobe aqui do ladinho. Agora vem três, seis, sete. Mais sete. Dá um espaço de três carreirinhas. E vamos recomeçar a fazer. Eu vou fazer esse lado aqui todinho com vocês. Pronto, aperta assim pro seu bordado ficar justinho. Sobe aqui do ladinho. E vai começar. Fazer o piu-piu novamente. Duas pretinhas. Uma amarela. Uma preta. Uma amarela. E duas pretas, tá? Uma, duas. Desce. Ó. Vem aqui do outro lado reto. Ó. Ó lá, viu? Fizemos isso aqui. Vamos fazer nove. É isso que eu falo com vocês. Agora mais duas, que a gente recomeça. A partir daqui, a gente recomeça a fazer o bordado novamente. Mas alguém lá no meu no canal pediu pra mim fazer. Então eu vou fazer esse aqui. Tá, ó. Às vezes não há necessidade. Mas vamos lá. Tem muita gente que tá começando. Aí você vai começar aqui, ó, três. Agora nós vamos subir aqui do lado e vamos colocar sete miçanguinhas amarelas. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete. Desce aqui e vem aqui, ó. Olha lá. Viu? Deixa eu subir que fica melhor. Sete. Depois desses sete, a gente vai colocar. Ó, gente, só um minuto. Deixa eu desligar aqui, porque senão. Aí a gente vai recomeçar. Deixa eu só desligar o celular aqui, porque eu esqueci de desligar ele. Só um minutinho, isso vai atrasar o nosso vídeo. Nossa senhora, a pessoa liga, pronto. Ó, desculpa. Aí nós colocamos aqui, ó, sete, né? Sete miçanguinhas. Agora você vai colocar duas pretas, uma, duas,
Uma, duas, três amarelas e duas pretinhas. Uma, duas. Ó, tá? Desce, vai lá do outro lado. Desce com a agulha lá do outro lado. Pronto. Sobe desse ladinho aqui, ó. Uma preta, cinco, uma, duas, três, quatro, cinco e uma preta. Ó, tá? Desce até o final e vem aqui desse ladinho. Pronto, sobe aqui. Vamos repetir mais. Ih, gente, não é isso não. O celular tocou, eu distraí aqui. Não, vamos aqui, ó. Pera aí, é o olhinho dele. Não é essas agora, não. Não é essa sequência, não. Desculpa. Vamos fazer. Eu pulei o olhinho do piu-piu, gente. Pode não? Vai. Pronto. Depois dessas sete miçangas amarelas que a gente colocou aqui, ó, das sete, a gente vai fazer o olhinho dele, tá? Então vai ser. Deixa eu só passar o nylon na agulha aqui, só um minutinho. Só um minuto. Que isso também eu vou te falar, ver esse furinho dessa agulha. Aí, pronto. Bom, depois que a gente fez essa carreirinha aqui, ó, de 7, que você subiu com a agulha, você vai colocar uma amarela, duas azuis, uma, duas, uma amarela, duas azuis e uma amarela, tá? Uma, tô pulando a etapa, ó, e uma amarela. Vou pegar uma amarela aqui, ó, tá? É esse agora. Desce até aqui e vai lá do outro lado. Pronto. Aí você sobe aqui do ladinho. Sobe aqui, puxa. E vai agora. Amarela, azul, preta. Amarela, azul e uma preta. Tá? Depois você coloca uma amarela, uma preta, uma azul e uma amarela. Ó, eita, pera aí. Não tem essa amarela. Você vai colocar uma amarela, uma azul, uma preta. Depois vem uma amarela. Depois da amarela, uma pretinha, tá? Uma azul. E depois que é uma amarela. Vem uma miçanga errada. Ó lá, ó. Desce até no final, ó lá, ó. Olha aqui, deixa eu afastar aqui só pra vocês verem, ó. Tá? A sequência é essa aqui, ó. Aí você desce com ela reta aqui desse ladinho aqui, ó. Ó. Por isso que não dá, gente, pra fazer todo o bordado só num vídeo, porque senão fica muita informação, tá? Eu gosto de fazer por parte, porque pra quem tá começando, eu acho melhor. Tá lá, pronto. Agora você sobe aqui do ladinho. Agora sim, nós vamos colocar duas amarelas, três laranja, uma, duas, três e duas amarelas novamente. Tá? Assim, ó. Desce aqui e vai e desce reto lá do outro lado. Ó. A carinha dele aí, viu? Agora sobe aqui do ladinho. Sobe aqui do lado. Agora sim, a gente vai colocar duas pretinhas, três amarelas. Uma, duas, três. E mais duas pretinhas. Aqui, ó. Tá? Desce até lá. E vai descer aqui, ó. Reto. Pronto. Agora a gente vai colocar uma amarela, tá quase acabando, viu, gente? Uma preta, cinco amarelas. Uma, duas, três, quatro, cinco e mais uma preta, ó.
desce até o final e vai aqui, ó. Vamos repetir esse mesmo processo mais uma vez, tá? Uma preta, cinco, uma, duas, três, quatro, cinco e uma preta, ó. Desce até lá no final, tá vendo? E vai descer aqui do lado. Puxou. Agora vamos fazer os pezinhos dele. Pronto. Agora você vai colocar aqui, ó. Sobe aqui do ladinho. Coloca duas pretas, duas pretas, uma laranja, uma preta, uma laranja e duas pretas. Uma, duas, ó. Tá? Desce até o final e vem aqui desse lado, ó. Vamos repetir esse mesmo passo agora. Vamos colocar. Deixa eu pegar um pouquinho de miçanga aqui. Colocar duas pretinhas, uma, duas, uma laranja, uma preta, uma laranja e duas pretinhas. Uma, duas. Ó, vamos fazer esse passo aqui duas vezes, tá? Desceu lá até o final, vem aqui, ó. Tá? Pronto, sobe aqui do ladinho. Vamos colocar três laranjas. Uma, duas, três. Uma preta e três laranjas. Ó. Tá? Desceu. Vai até o final e desce aqui. Pronto. Acabamos a nossa alça todinha. Tá vendo? Chegamos aqui no limite do chinelo. Aqui não precisa você bordar mais. Se você quiser, aqui, ó. Tá vendo? Quando chegou aqui, pode colocar mais uma carreirinha de sete miçangas. Três, quatro, cinco, seis, sete. Ó. Pra gente finalizar aqui. Pronto. Bordamos a alça todinha, ó. Nosso piu-piu. Aí você desce aqui do ladinho e vamos arrematar isso aqui. Ó, desceu com a última, né? Você sobe aqui do lado. Sempre do ladinho. Vai lá do outro lado, dá um ponto grande. Aqui você dá um pontinho pequenininho e volta com a... Sobe com a agulha. A mão escorregou. Sobe com a agulha aqui, ó. Tá? Aqui onde que nós demos esse ponto aqui, ó. Não sei se tá dando pra vocês verem aqui, ó. Esse ponto aqui, ó. Nós vamos passar com a agulha dentro dele três vezes, ó. Uma. Gente, é pra vocês assistirem o vídeo até o final, viu? Duas. Dá um nó nele. Tá? Agora nós vamos fazer assim, ó. Volta. Uma. Volta com a agulha dentro. Faz uma laçadinha assim. Volta com a agulha. Entra aqui, ó. Na borracha. Vou fazer tipo uma costura invisível. Sai lá na frente, que fica mais seguro seu nozinho. Ó, puxa. Sai lá na frente assim, ó. Segura. Essa ponta aqui você já pode cortar. Cortou. Ó, tá vendo? Fica uma coisa super discreta. E não fica tão... Aí nesse aqui você vai passar uma colinha. Passa essa colinha que eu falei com vocês. Pronto. Isso aqui vai secar transparente. Tá? Então a nossa alça é isso aqui, ó. Aí eu vou voltar pra fazer as laterais e fazer o solado. Espero que vocês tenham gostado. Magnani Sena, do canal Havaianas Bordadas, trouxe pra vocês hoje essa arte aqui, que eu espero que vocês gostem. Tchau, tchau e até o próximo vídeo.